Saudações a todos, meu nome é Randy, sou graduando do curso de Oceanografia da Universidade Federal de Pernambuco e vou apresentar para vocês o um trabalho intitulado Mitigação dos Impactos e Monitoramento da Invasão do Coral-Sol, gênero Tubastrea. Esse trabalho tem como objetivo registrar a bioinvasão do Coral-Sol no estado de Pernambuco e apresentar ações que estão sendo implementadas para a redução dos impactos e possível invasão de unidades de conservação do estado. Então, para começar, o que é o coral-sol? O coral-sol é um organismo do gênero Tubastrea, do filo Cnidaria, que é o mesmo das anêmonas e águas-vivas. Tem sua origem no Indo-Pacífico e reprodução muito rápida. Pode dispersar-se facilmente carreado na coluna d'água e alcançar grandes profundidades, porque não possuem zooxantelas, então não dependem exclusivamente da luz solar para sobreviver. Atualmente, existem seis espécies registradas no mundo. Então, por que bioinvasão? Bioinvasão é quando a espécie exótica é introduzida no ambiente e causa desequilíbrio, porque as espécies locais não conseguem competir e os predadores não reconhecem essa espécie exótica como presa. O primeiro registro do gênero Tubastrea para o Atlântico ocorre em 1943. Entretanto, para o Brasil, só foi registrado entre as décadas de 80 e 90, em plataforma de petróleo da Bacia de Campos, no Rio de Janeiro. É possível encontrar duas espécies no país, Tubastrea coxinha e Tubastrea taurocense, que são encontradas desde o litoral sul ao litoral nordeste do Brasil. Em janeiro de 2020 foram registradas colônias de coral-sol no naufrágio Virgo, afundado em 2017 na costa pernambucana. Logo depois, outros quatro naufrágios também tiveram esse registro. Esse organismo mostrou certa facilidade na colonização de recifes artificiais, tendo como principais vetores as plataformas de petróleo e embarcações. Pernambuco não consta no Plano Nacional de Controle do Coral-Sol, porque ele foi criado em 2016 e só em 2020 que houve o registro para o Estado. Logo após o registro das colônias de coral-sol nos naufrágios de Pernambuco, foram realizadas operações de mergulho autônomo para identificação dos mesmos e coletado material para a genética e identificação das espécies presentes. Acontece que esse registro ocorreu no início do ano de 2020, logo no início da pandemia de Covid-19 e do isolamento social, o que impossibilitou operações de mergulho para monitoramento, remoção e controle dessa bioinvasão. Então, partindo da premissa de que não se pode mergulhar devido à pandemia do Covid-19, a remoção dessas colônias está impossibilitada. Então, que medidas estão sendo tomadas? Estão sendo confeccionados materiais gráficos para divulgação, assim como vídeos, e preparadas oficinas para pescadores, para mergulhadores, para integrar a sociedade no combate a essa bioinvasão. Também estão acontecendo reuniões entre academia, órgãos gestores e terceiro setor para discutir qual a melhor forma, como deve ser feito essa remoção, quando, por quem. E também existe o GT Coral Sol, que é um grupo que trata exclusivamente das medidas de controle e monitoramento do coral-sol. É importante salientar que existem áreas sensíveis próximas ao centro dessa bioinvasão, que são as unidades de conservação APA, Recife Serrambi e APA Costa dos Corais. Entretanto, essas APAs já estão planejando o monitoramento dessa possível bioinvasão para redução dos impactos e controle. Também vale salientar que o arquipélago de Fernando de Noronha é uma área sensível que está no mapa dessa possível bioinvasão. Isso mostra o quão importantes são essas ações de educação ambiental, divulgação e integração da sociedade no combate à bioinvasão.